nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, estamos aqui novamente para mais uma jogatina marota de Agário. E o moleque já veio com o nick comer o Patife. Que bom, né? Bom saber que convida a patifaria, eles vêm aí muito dispostos a me ajudar. Aí, ó, o cara vem com esse negocinho de pedindo abraço, né? O emoticon mais bonitinho, ele é assim, ó. E aí você vai dar um abraço e ele te come. Mas sabe, isso é uma lição pra vida, viu? Todo mundo que te abraça quer te comer. Essa é a grande verdade. Bom, vamos começar a se alimentar, pessoal. Nem comecei. Sai, moço! Patife mito. Aí ele já vem. Ó, o patife pateta, patife suculento. Vocês estão só me zoando, hein? Vocês estão. Patife gato, né? Gostei. Altejada tá ali. Ele já me deu um pedacinho de comida dele, mais um pedacinho dele. Isso, gente. A corrupção está comendo todos nós. Patife suculento. Me alimente, patife suculento. Cuidado com a corrupção aí, boa. Boa, patife suculento. Eu quero comer a corrupção, gente. Vamos comer a corrupção. Nós vamos destruir a corrupção. Mentira, não vamos não. Aqui, ó, vamos comer o patife suculento. Vem cá, o suculento comeu outro brother ali, mano. Caralho, ó o Mr. Kid aqui, ó. Não dá pra comer? Lucrato, ó o pau do patife. O pau do patife é pequenininho, né? Eita, cuzão. Gangue do pão. A gangue do pão, caralho, gangue do pão, velho. Caralho, gangue do pão 3, já é a segunda vez que eu jogo. Patife, salve, Emisu. Salve aí pro Emisu, será que é o Emisu? Não é o Emisu, é outro Emisu, né, pelo jeito. Enfim, Patife, Adam, salve. Ih, amigo Frank, boa galera, já me alimentaram aqui fortemente. O amigo Friend tá crescendo ali. A gente tá bem pequeno, a gente não encontrou o pessoal da máfia, né? O pessoal da máfia sempre está online, como vocês já estão. Oh, boa, Cauã. Ó, o Blesma. Boa, garoto Blesma. Salve, Vinícius. Vamos comer o salve, Vinícius. Não, ele não quer ser comido. O suculento também não. Ó, o presidente aquele ali é o venezuelano? Acho que é, né? A NASA vindo me comer aqui. Patife, me come, eu quero comer. Um salve aí pro Emisu que me alimentou. Que lindo, jovens. Tamo indo bem. Tamo indo bem, a meta, como sempre, é entrar no rank, né? Ou a gente, ou alguém da patifaria, W igual Jumpa. Vamos jogar, então, um Jumpa nele? Vamos ver o que ele quer. Joguei um Jumpa, quero Team. Vamos fazer Team, amigo? Vamos fazer Team? Não quer fazer Team, não, filha da puta. Mentiroso! Eu dei um pouquinho de comida pra ele, o cara só se abusou do meu corpo nu, né? O Augusto tá aqui por baixo, sir, like a sir. Gostei daquele ali, aquele ali é maneiro, né? Eu até hoje não sei colocar skin no meu negócio. Caralho, precisa aprender, né? Enfim. Mano, vamos comer. Eu sou patifaria porra, tá ali. Patife, eu te amo, tá por ali também. Mr. Kid, me alimente. Patife gostoso, tá ali. Gostoso. O pessoal quer me comer já sabe que eu sou uma delícia, né? Salve, Vinícius. Vem cá, Patife xereca. Xereca ou Shrek? Será que é xereca? Que coisa feia, né, gente? Não fica falando palavrinhas feias assim, que, né? Papai do céu fica triste. Ele tá vendo tudo isso. Ó, o Hulk. Vamos comer o Hulk, velho. Vem, Hulk. Não deu pra comer o Hulk. Caralho. Ó, os Vingadores estão ali embaixo. Deixa eu comer essas mini bolinhas aqui, por enquanto. Ó, o time patifaria tá ali. Eita, cuzão. O Thor tá aqui embaixo. O Thor tá virado no girar. Ah, fudeu. Fudeu, eu tenho que correr do Thor. O Thor quase se fudeu. Ó, a galera me alimentando loucamente. Fiquei maior que o Thor. Agora eu queria ver o Thor vir pra cima, velho. Agora eu queria ver, Thor. Ih, mas ele vai comer o Hulk ali? Como é que tá? Caralho, mano, tem uma galera de Avengers. Patife tá putão, entrou no rank. Tamo em nono. O Hulk tá maior que a gente agora. Vambora. Corre do Hulk. Boa, Igor Natan. Caralho, velho. Quando vocês vêm e me alimentam assim, eu quero, sério. Eu quero dar um beijo na bunda de todos vocês, suas delícias. Ó, o Hulk, filha da puta. Galera, vem me alimentar aqui, senão o Hulk vai comer vocês, caralho. Puta que pariu, mano. O Hulk se dividiu, velho. Ó, o Patife gostoso tá me alimentando ali. Caralho, vamos lá, time. Tamo indo bem. O Bruno Patifaria tá aqui perto e tá grandão. W igual Jumpa. Eu não vou mais dar W pra você, seu trouxa. Galera, tá todo mundo aqui reunido. Ó, o Bruno. Ó, Bruno, vem, me alimente, Bruno. Deixa eu comer seu pedacinho aqui que você soltou. Caralho, estamos muito grandes, estamos em oitavo, senhores. O Bruno vai vir pra dentro. Boa, garoto. Patife, manda nugget. Nugget? Como assim manda nugget? Que loucura é essa, cara? Estamos em oitavo nessa bodega, senhores. Estamos em oitavo. Eu acho que não tem máfia aqui. Pelo jeito, não tem. Vamos ficar aqui paradinho um pouco, ver se o pessoal vai querer me alimentar. Será alguém? Ninguém? Não, ninguém quer me alimentar. A gente vai continuar aí sambando, dar uma sambada pra esquerda, pra direita, pra esquerda, pra direita. E vamos pra direita, bora. Tem bastante gente aqui da patifaria me cercando. O Manda Nugget me alimentou. Eu queria comer a NASA. Eu podia comer o Avatar e o Qualitos ali também, cara.
Olha o Avatar e o Qualitos, velho. Que vontade de me arremessar. Mas se eu me arremessar, eu vou dar brecha pra NASA. Ó o Maninhos. Ó o Maninhos tentando correr atrás da galera aqui. Eu muito cobrindo ele que nem um eclipse solar, viado. Você não tá entendendo o nível. Tô em sexto no servidor. A galera me alimentou epicamente aqui nessa partida, senhores. Epicamente. Agora é hora de pegar o Maninhos. Eu não vou deixar ele fugir. Não foge, não foge, gente. Me dá, ele me alimenta. Me alimenta pra eu comer o Maninhos, pra eu comer essa galera toda. Desgraçado, alguém jogou o vírus em mim, véi. Alguém jogou o vírus em mim, véi. Que merda, me fudi. Me fudi, a minha parte maior ali, ó. Tá ralando, não tô enxergando nada. A galera alimentou a minha parte grande aqui. Então, beleza, ó. Tô com duas partes, as duas grandonas e um perdidinho ali. Caralho, Maninho, filha da puta, mano. Alguém me... Nossa, que merda. Pior que o jogo tá muito bugado de novo, velho. O vídeo ontem também bugou assim. É o de todo mundo que tá assim ou só o meu, senhores? Eu não sei. Eu não sei. E agora fudeu, velho. Agora fudeu porque eu não tô entendendo mais nada. Não tô enxergando. A galera tá alimentando a minha segunda bola. Eu tô em quarto no servidor. Não, fudeu. Agora fudeu de vez. Eu não tô enxergando mais nada. Eu não sei o tamanho das pessoas, velho. Que desespero. Ah, o bolão vai me comer. O bolão vai me comer. Não, não comeu. Ele se arremessou errado. Caralho, eu não consigo enxergar nada, velho. Deixa eu ver se eu apertar F1 se melhora. Não, só continua zoado, mano. Caralho. Ah, olha, era porque tava com zoom, mano. Caralho, dava pra... Ah, tá. Puta, beleza. Se eu ficar meio de perto, assim, pelo menos eu enxergo. Beleza. Engraçado, eu não tenho... Será que eu tô com alguma extensão no meu Chrome e ela tá, tipo, estragando o jogo, velho? Caralho, ó o brother ali, vou te comer, Patife. Mano, eu só precisava me juntar, velho. A galera tá me alimentando loucamente, loucamente. O pessoal tá representando aqui. Se eu desse um jeito de comer... Ó o Moura, vem Moura, vem Moura. Entra aqui, caralho. Vem, me alimenta, me alimenta, me alimenta, me alimenta. Vem time, agora é nóis. É agora, time, é agora, vamos lá. Eu tô muito grande, eu tô boludão, leque. Eu tô boludão, leque. Eu nunca fiquei tão boludão nessa bagaça. E agora o pessoal tá me alimentando, o Moura já me alimentou ali. A Patifaria, o Vitor tá vindo ali soltando. Bradock, salve Lucas, o Gemoura, salve pro Rafa. A galera tá a milhão, hashtag Patifaria pra Rafinha ou HB Jugujugujugis. E a gente tá em segundo, velho. A gente vai entrar em primeiro no ranking. Minha nossa senhora, senhores. É o momento épico, é o momento mais épico de todos da história da Garo. Olha a Patifaria me cercando, moleque. Se liga isso aqui, é todo mundo, o César, o Renan, o Sevral, o Gemoura, o Avatar, o Patifaria é foda, o Rafinha, o Gemoura, o tamanho do Gemoura, Alec. Olha o tamanho do Gemoura, Alec. Vamos pro líder, ó o Rafa, valeu Rafa, um salve aí pra você, velho. O Patifaria é foda, o Henrique também tá aqui perto. Meu Deus, o Humberto tá por aqui. Eita, não dá pra afastar mais do que isso, calma, vamos jogar aqui. Deixa eu afastar um, não, esse é o máximo que dá pra afastar. Isou a imagem, então a gente não vai afastar mais. Velho, a gente tá muito perto de ganhar. Com a galera me alimentando, não tá dando graça pra ninguém, senhores. Não tá dando graça pra ninguém, senhores. Olha quanta gente da Patifaria ao meu redor. O João tá ali, o Bolão tá por ali, o Matheus. O H... Mano, galera, muito obrigado, muito obrigado. A gente juntos, eu falei que a gente ia conseguir ainda, Alec. Mesmo com a máfia aí do Agar, a gente tá mitando. Ó o Kaifer, veio pra cima de mim. Leque, agora aqui é comer todo mundo, leque. Ó, o Edward tá na minha frente, o Edward tá por aqui, velho. Ih, tem um vírus por ali, ó, tem que tomar cuidado. O Demon tá por aqui, o Demon, ele tá logo abaixo de mim. Cara, e eu precisava comer, no caso, o Ryanzinho, se eu quiser comer o Demon. Ou a galera precisava me alimentar muito forte. Ih, tão alimentando o Demon, eu tenho que correr. Tão alimentando o Demon, a galera ali tem um time ali, ó, alimentando o Demon, ele vai me comer, velho. Eu tô quase o Eclipse Lunar aqui, fiquei em segundo de novo. A galera me alimentando, eu vou arriscar que eu sou o maior. Eu vou arriscar que eu sou o maior, velho, tô em primeiro, galera. Vencemos, vencemos o Agário, vamos junto ainda. Ih, tem gente alimentando ali o cara, o Demon me passou, o Demon e o Five me passaram. Calmou, é aqui a guerra, é a Patifaria contra os caras, moleque. Se liga nisso, se liga que momento épico desse jogo. Caralho, tô eu e o Demon, o primeiro e o segundo lugar, eu passei o Demon de novo. Vamos pra cima, vem Kaifer, vem pra dentro de mim. Caralho, os caras tão alimentando o Demon e do outro lado tem vocês me alimentando, velho. Olha isso, que coisa incrível, cuzão. Você é louco, velho. Me alimentem, senhores, me alimentem. Caralho, tinha que... olha, tem um vírus ali, ele tá fugindo de mim, tem um vírus por ali, velho. Alguém precisava ver aquele vírus ali, ó. Meu Deus do céu, olha que da hora isso. Alguém atirou o vírus na gente, mano. A gente tem que desviar do vírus, com cuidado. Alguém, ele tem que explodir. Ele vai explodir, mano. Ele vai explodir, velho. Ele vai explodir, time. Vamos lá. Ai, atiraram em mim. Puta que pariu. Eu ainda tô em primeiro, mas agora o Demon me comeu. Agora o Demon me comeu, agora fudeu. Agora fudeu, eu vou alimentar o Moura. Eu vou alimentar a galera da Patifaria aqui, ó. Eu vou me jogar. Eu vou me jogar pra Patifaria. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Pode me comer. Eu tô alimentando o Moura aqui, ó. Boa, Moura, me come, Moura. Pode comer, pode comer. Boa, time, vamos lá. Vamos lá. Isso, galera. A gente tá voltando, velho. A gente manteve. Os caras explodiram a gente, mas a gente manteve. Boa, time. Não, Moura. Não vai pra cima do Qualitos, não, caralho. Peraí. Caralho, o Moura cresceu muito, velho. O Moura cresceu muito também. Ele me jogou agora metade dele. A gente cresceu pra caralho. Tamo em terceiro de novo.
Olha o Qualitius. O Qualitius tá ali em sexto, velho. A gente podia comer o Qualitius. O amigo do Doctor tá aqui, velho. Olha o amigo do Doctor. Mano, a galera toda. Patife viadão ali me alimentando. Foda. A gente vai liderar essa porra de novo. Velho, que coisa linda. Que coisa linda. Que momento incrível esse. Nossa senhora. Como é bom esse jogo, né, velho? Meu Deus do céu. Como um jogo tão simples pode ter ser tão foda. Caralho. A galera... Ó, o cara aqui com o Patife seu gostoso saiu cuspindo pra todo lado. Eu não tô vendo nada. Eu vou ficar paradão. Deixa eu ficar paradão. Vamos ver o que a galera vai fazer comigo paradão aqui, ó. Tô paradão. Vamos ver. Eu não tô fazendo nada, hein, velho. Eu não tô fazendo nada. A galera que tá fazendo tudo aqui, ó. E o bolão tá em primeiro, velho. O amigo do Doctor tá ali bem alimentando a gente também lindamente. Velho, vamos pra cima desse cara verde aqui, ó. Desse cara verde aqui, acho que dá pra gente comer. Mano, olha que coisa linda, velho. Hoje o Juditio, o Luiz, o Sussu, ou a Sussu, não sei. Cara, Sad PTF S2. Meu Deus, alimento Patife. Caralho. Cara, ó o bolão é ali, ó. Ó o bolão aqui, ó. Ó o bolão aqui, ó. Ih, cuzão. Os caras me pegaram numa trap aqui. Me pegaram numa trap, a gente tá fugindo loucamente aqui. Tinha que alguém dar a volta por fora e explodir esse filho da puta, velho. Caraca, mano, olha o carinha passando aqui no meio de nós dois. É o meio de dois mundos ali, o cara é louco, mano. O salve Lucas ali, o salve Daniel também. Tamo junto, molecada. Os caras me alimentando loucamente. Que partida épica. Que partida épica, senhores. O Dragon tá tentando dar a volta aqui, fuder a gente, mas não vai conseguir não. Mano, o Five tá gigante, velho. 10 mil pontos, galera, 10 mil pontos. The fucking new record nessa parada aqui. Quer saber, eu queria me arremessar, mas se eu me arremessar no Dragon aqui, a galera vai me... O bolão e o Five vão me comer, velho. Mas a minha vontade era me arremessar aqui agora e pegar a liderança de novo. O bolão tá alimentando o Five ali, esse filho da puta. A gente precisa correr do Five agora. Não tem muito o que fazer, não. Olha, olha. Caralho, olha o Patifaria NC ali, velho. Ele tá em sexto no mapa. E ele tá com tudo aqui, jovens. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda, mano. O jogo tá lento, né? Tá muito mais estratégia do que qualquer coisa. A gente vai comer o Patifaria NC. Ele vai vir pra dentro de mim. Ele veio pra dentro de mim, velho. Se eu comer o Patifaria NC, eu acho que eu viro essa porra desse jogo. A imagem falhando pra cacete. Mas eu acho que a gente vai virar, mano. Eu dominei a tela. Olha o tamanho, velho. Olha o tamanho que a gente tá, leque. 11 mil pontos, jovens. Que coisa incrível. Incrível. Meu Deus do céu. Caraca. Reação, ração do Patife, ração de Patife. Beleza, vamos voltar pra cima do Five lá, cadê ele? Ele tá aqui ainda, esse filho da puta, ó. Mano, se a galera me alimentar loucamente agora, a gente talvez vença ele, hein, mano. Eu vou ficar próximo, vou ficar aqui, ó. Vou ficar aqui provocando, mano. Quem que tá aqui no canto aqui? Será que é amiguinho dele? Será que é amiguinho do... Não, é o NC que tá aqui no canto. Ó o NC aqui, ó. O NC tá em quarto, velho. O NC tá em quarto. O que eu podia fazer é alimentar o NC, hein, mano. Ai, tem uma bomba. Tem uma bomba. Socorro. Me explodiram, eu não vi que tinha uma bomba. Agora fudeu muito. Eu vou alimentar o NC. Tô alimentando o NC loucamente. NC me come, pelo amor de Deus. Consegui alimentar o NC. Beleza, alimentei o NC. Vai, caralho, vai NC. Não, NC, caralho, se alimenta de mim, NC. Boa, garoto. Não, NC, se alimenta de mim, pode se alimentar. Vai. Boa. Joguei o NC ali pra segundo, velho. Vamos ver se ele vai fugir do Five. Eu não consigo, não sei nem o que fazer agora. Acabou. A gente vai correr lá só pra ver o que tá acontecendo, mano. Caralho, cadê os caras, velho? O NC tá em segundo ali, mano. Eu me joguei inteiro nele, velho. Falei, foda-se, eu me joguei no NC, eu fiquei em primeiro, a gente deixou o NC em segundo, velho. Caraca, que coisa linda, velho. Nossa, ó o meu pai, tá jogando ali, o pai do Patife. Mano, que coisa linda, na moral. Destrói Patife, que horror. Cara, que partida épica. Chega. Ó, gostou do vídeo? Não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Eu queria agradecer o apoio de vocês. O melhor vídeo de Agario até o momento aqui do canal. A melhor partida, leque. Vocês são foda pra caralho. Ó, o Patife NC foi pra sexta ali, deu merda. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado, tamo junto. Espero vocês numa próxima. Braço do Patife. Até lá e valeu!